Aí sim, meu velho! Ai, menino, tá muito escuro aqui, ó. Vai ficar pra cá. Aqui tá mais claro. É, que fica a luz ali, ficou ruim o negócio. Que bom que você tá aí, meu velho! Bora pra mais um vídeo hoje? Ui, eu tenho aventura DuckTales. É, eu vou fazer um negócio aqui que eu nunca fiz. Provavelmente não vai dar certo, mas não tem problema. Eu vou postar mesmo que dê errado. O que eu não vou fazer? Eu vou fazer uma lareira. Isso mesmo. Eu tava viajando esses dias, dei um passeio. Que passeio bom, menino. Fui lá naquele... No Caparaó, Alto Caparaó, você nunca foi? Pico da Bandeira, muito legal, um negócio muito bacana. Fui lá, passei lá, né? Tem um lugar bacana, umas imagens bacanas, uns mirantes, mas a turma toda aqui de casa, ficou muito divertido. E aí eu vi numa loja lá uma lareira a álcool para vender. Eu falei, nossa, que trem bacana. De noite eu fiquei encostadinho nela. Falei, não, vou fazer um trem desse aqui que eu achei bacana, né? Provavelmente vai ficar, ó, uma bosta, mas nós vamos fazer assim mesmo, então bora lá pro vídeo! Vou colocar uma gasolina na bicha, não vou colocar muito não, vou colocar uns 250 ml, depois fica a gasolina estragando, tá tudo uma sujeirada danada, a bagunça, ela vai baixar assim que eu tô cortando a cabeça ali assim, vou colocar aqui 250 ml, mais ou menos, cadê o lado de cá tem? E, opa, top demais! Tudo uma bagunça, uma sujeirada. Meu Deus do céu. 20 ml por litro. 1 litro, meio litro, 10 ml. Então é 5 ml. É 5 ml aqui, ó. Esse trem aqui, ó. Ó. Olha, esse óleo aqui é chique, parceiro, ó. É prêmio. Rusgavana. Esse aqui é o trem chique. Tem umas motosserras, uns roçadeiros dessa marca aqui que é... Gosto demais, não é igual a minha ali não, que é vagabunda, meu. Custou 250 reais com a motosserra. Trem barato demais. Não sei se vai dar certo não, gente, nós vamos tentar. Preciso de um óleo para corrente também. Aí, agora tem um óleo para corrente, vamos lá colocar. Essa desgreta pelada aqui, eu amolei a corrente, eu arrumei ela, eu desmontei, eu liguei ela antes de fazer o vídeo, falei, vou ligar essa desgreta para ela funcionar antes. Aí agora, eu já dei uma mili bombeada aqui, dava para eu ir na China e voltar com essa desgreta, ela não ligou. Eu peguei esse toco aqui, tentar cortar de outro jeito, porque nessa merda aqui, ela não liga, velho. Aí é mais sofrimento. Até descobrir porque que ela não quer ligar, se é vela, o que aconteceu com ela. Tá, ela tá agarrando aqui, ó. Esse trem aqui tá agarrando. Ó, tá vendo? Ó. Agora dá um jeito de cortar esse pau aqui. Vamos cortar ele aqui. Uma madeirinha desse tamanho, ó. Vai ficar top. O problema é cortar esse... Uma limpeza, aí eu te mostrar aqui minha vassoura. Aqui as vassouras quebram, aí eu pego as que jogaram fora, ó, e faço trem aqui, tá vendo? Pego um cano de 3/4 assim, ó, vou emendando, olha que vassourão bacana que eu tenho. Só que essa aqui tá ruim, e como eles já quebraram outras por aí, eu vou... Tava velha, aí eu coloquei essa aqui que tá mais nova. Essa aqui tá 0 bala, essa aqui praticamente.
E agora vou dar um geral aqui pra poder soldar os negócios. Já viu isso na internet? Assim. Fica com Deus. É isso aí. Aí, ó, vou te mostrar como ficou a lalela. A lalela. A lá é ecológica, olha só que legal. Ela é movida a álcool. Ali dentro eu coloquei aquelas coisas da forja, aquela manta térmica da forja, para o álcool ficar mais difícil de entornar. Mas tá funcionando direitinho por enquanto, ainda não deu acidente nenhum aqui. Aqui ainda é óleo que tá um pouco molhado, que eu passei o óleo. Ficou muito legalzinha, aquece, bacana. A chapa ficou um pouco torta, tá vendo? Ela não ficou retinha, porque era muito fininha, mas foi a que eu arrumei. Mas tá servindo, parece que ela já deu até uma empenada ali com aquecimento, ela empenou mais pra cima ainda. Vamos ver como ela vai se comportar daqui pra frente. Essa chapa aqui tinha que ser mais espessa, e ela esquenta bastante, essa chapinha aqui. Mas por enquanto tá dando certo. O projeto é esse daí, dá pra mexer mais e eu gostei da ideia. As dimensões... Ela ficou com uns 35 centímetros, 35, não lembro mais. O que quebrou, velho, de quina, velho, foi a motosserra, cara. Se eu tivesse, a motosserra não tivesse parado de funcionar, eu tinha feito isso rápido. Mas eu demorei pra caramba, porque deu um monte de obra serrar esse trem aqui, porque o trem deu errado, rapaz. Mas no final deu certo. Deu muita mão de obra, acho que eu podia ter lixado ela melhor, mas com a pressa de fazer o vídeo, né? E aí a gente fica correndo pra fazer o vídeo, já não consegui pôr o vídeo, porque... Rapaz, esse trem tomou tempo demais. Tudo sem inventa de fazer, dá tempo, toma tempo. E outra coisa interessante, que eu já falei em outros vídeos aqui, que cada dia eu penso mais isso. Você vê um trem que o sujeito fez lá, artesanal, parceiro, não acha caro. Porque o trem artesanal vai dar trabalho, por mais habilidade que o cara tem, o cara faça rápido. Eu depois que eu comecei a trabalhar com coisas de artes, né, vamos dizer assim, não que minhas coisas são artísticas, mas, por exemplo, quando eu trabalho lá com foto, vídeo, que é uma coisa artística, que dá trabalho para você editar, para você fazer, que depende da criatividade, eu passei a valorizar muito as coisas artesanais. Então eu não tenho muito, assim, pena de pagar. O quanto que é? O cara, tanto? Não, artesanal, cara, é exclusivo, é só para você, é como se fosse uma impressão digital. Cada obra, cada coisa artística, né, assim, feita artesanalmente, ela é única. E chega de falar e tô indo embora, mas antes de ir embora eu vou deixar uma piada pra você que só veio pela piada. E cara, olha, deixa eu te falar, velho, não lembrei de piada nova nenhuma, tudo que eu olho na internet já foi, ou quando a gente vê é ruim, então eu vou contar uma piada velha que eu já contei aqui, mas pra mim é uma das melhores piadas que eu já ouvi. Não interessa, eu vou contar de novo. Devo ter contado há poucos dias atrás aí. Se eu já contei poucos dias atrás aí, você me desculpa porque eu tô ficando velho e... Pai, eu esqueço tudo, o negócio tá complicado. Deixa eu falar com você. Mas essa é boa. Relembre aí comigo. Diz que tinha um senhorzinho lá naquela região do Iraque, Afeganistão, aqui não estão, aquele lugar assim, que ele tava lá fazendo já uns 100 anos assim de idade. Aí o repórter tava, sabe, manja, aquele senhorzinho com aquele turbantezinho naquela região lá, braba.
Aí o repórter perguntando ele, vai só fazendo 100 anos de idade, foi uma vida difícil? É, meu filho, foi. E o senhor poderia me dizer um momento muito feliz da sua vida? Ah, sim, meu filho. Certa vez, a minha cabritinha se perdeu nas montanhas aqui. E aí nós reunimos todos os homens da vila onde eu morava para procurar a cabritinha. Nós procuramos e achamos a cabritinha. E como de costume, todos nós, os homens da vila, fizemos amor com a cabritinha. Foi um dia muito feliz. Aí o repórter falou assim, rapaz, peraí, essa não pode. O senhor não tem outro momento muito feliz? Ah, sim. Certa vez, uma jovem da minha vila se perdeu na montanha. E como de costume, todos os homens reunimos e fomos procurá-la. E quando achamos, todos nós fizemos amor com ela. Foi um dia muito feliz. Não, senhor, não tem assim um momento... Então, assim, triste, por exemplo, porque isso aí eu não posso publicar. Ah, sim, certa vez eu me perdi na montanha. Muito ruim a piada, mais boa foi sua companhia. Muito obrigado, tô indo embora. Um beijo, queijo, até a próxima. Fui!